Rafa, um grande jogo, vencendo a equipe do Águia, glória a Deus, por 6-1, agora classificado aí para a semi, né? É, graças a Deus aí, hoje conseguimos classificar inédito aí para a semifinal, e daqui para frente não tem mais perder, é ganhar ou ganhar. O que chama a atenção da equipe de você é aquela parceria, né, da rapaziada já de longa data, já jogando aí veterano, os campeonatos da cidade. Isso, eu entrei agora, primeiro ano com eles. Mas já faz 3 anos que ele vem montando o time, tem uma base boa. E agora estão mais unidos que nunca para tentar ganhar a prata. Gustavo, um grande jogo, vencendo a equipe do Águia, glória a Deus, pois 6-1. Agora classificado para a semi da prata. Foi um jogo jogado, né? Graças a Deus o time começou a se entrosar ali e conseguimos sair com a vitória. Chama a atenção daqui de você, aquela parceria, né, rapaziada? É, já, nosso time já vem há tempinho se acertando, né? Agora nesse campeonato nós conseguimos se entrosar. Agora com certeza fazer aquela resenha e se preparar para o próximo jogo. O próximo jogo. Alencar, tem um grande jogo, agora passando para a grande final. Que jogão vencendo aí por 2-1. Vocês falassem como que foi o jogo. Jogo pegado, né? Foi um jogo truncado, né? A gente, desde o início ali, ó, dando a vida ali. Num lance infeliz ali, a gente acabou tomando um gol contra ali. Mas a gente soube colocar a bola no chão e conseguiu reverter o resultado. Agora é só focar e para a final. Marquinho, vencendo a equipe do Tour 2-1 e agora classificado para a grande final, né? Verdade, né? Jogo difícil, né? Truncado, campo bom, pesado, então... E duas equipes que tentam jogar, né? Por mais que teve bastante disputa forte ali, mas o objetivo nosso era chegar na final aí. E esse ano mais uma final aí. E essa equipe de você, aquela parceria já de longa data, né? É, ali é metade, já faz 2 anos, eu tô... Faz 2 anos com eles, mas eles já estão na trajetória bem mais tempo, né? Então, e agora coroamos com essa final aí. Agora se preparar para fazer a resenha com o grupo aí, porque agora não pode errar, agora é decisão, né? Ah, agora não tem, né? Agora que já deixamos aqui, agora é descansar e ver quando que é o próximo jogo, para a gente poder conversar um pouquinho e alinhar as coisas, para que final não dá para ter essas bobeiras aí.